Boa tarde, meninas, mulheres. Hoje eu estou gravando e estou agradecendo as 7 mil visualizações do meu primeiro vídeo, Eu Cuido de Ti, que eu gravei com Como Ao Cair da Tarde com Música. Lá eu cantei logo que começou a pandemia, onde eu pedia, a música pede isso. Que Deus cuide de cada um. Deus cuida de cada um de vocês. A todos que sofreram as perdas, eu peço a Deus que abençoe, que no coração de Jesus fique cada um de vocês, viu? Para que Deus dê esse consolo que só Ele pode dar. Jesus, ele vai tirar as dores, ele vai tirar, porque Jesus dá esse consolo. Só Ele pode dar, ninguém mais. E meninas, sejam felizes, vocês merecem, viu? Aquelas que acabaram de casar, saibam que o amor começa pelo cuidado, o cuidado e o respeito. Aquelas que já estão casadas há mais tempo, conservar no coração todo o amor que tinham quando namoravam. Todas as mulheres, e a todas as mulheres eu agradeço. Agradeço porque curtiram Eu Cuido de Ti. Meu muito obrigado. E para todos que viram, meu muito obrigado. Fiquem com Deus.